todos aqui no canal. É isso mesmo que vocês estão vendo. Será? Será que é off-road? Ou será que é salto de carro? Ou será que é corrida de moto? Ou trilha de moto? Agora você vai saber. Sejam todos bem-vindos aqui no canal Corrida PC. Aqui é o Luke que está apresentando e o Gold. Vocês podem estar vendo que o Gold está com a roupinha da água, né? A gente vai agora, já está com o barquinho lá tudo preparado no rio. Nós tinha prometido, eu e o Gold, né, que nós ia fazer esta aventura no rio. O Gold já está ali com a roupinha dele, com o capacetezinho dele azul, cor dele favorita, preparado para enfrentar a adrenalina nas correntezas do Rio Colorado. Brincadeira. Nas correntezas, isso mesmo, do Rio Colorado. Vamos lá então, né pessoal? Sem delongas, o Gold aqui estava abastecendo e agora nós vamos para o rio. Vamos chegar lá e vamos fazer esta aventura. Sejam todos bem-vindos. Você, meu amigo, minha amiga que não é inscrita aqui no canal, e você também, inscrito e inscrita. Vamos lá. Acelera aí, Gold, para mostrar para eles. Tem um ronco essa moto. Essa aí é uma moto especial para enduro, trilha. É a R1200 da BMW. Vamos lá, Gold. Vou de carona com o Gold agora. Valeu, pessoal. Vamos lá. Vamos lá, Gold. Leva a gente lá. Vamos lá.
tá dando uma olhada. Bem aqui mesmo. Boa, boa. Valeu, Coito. Vamos lá. Ah, o Coito ainda dá uma amostra, né, Coito? Vamos lá, Coito. Dá uma amostra aí pra turma aí. Natureza, vou estar mostrando tudo, tudo com detalhes.
pelo caminho, que tá ficando raso aqui. Olha só. Olha a correnteza como leva o barco. Nossa mãe, ó. Vou deixar, olha a volta tá deixando, ó. Que loucura. Que correnteza, rapaz. Vamos sair daqui, gordo. Opa. Correnteza tá levando. Vamos sair daqui, gordo. Coisas novas e interessantes esperando por nós no QG. A gente não vai lá há muito tempo. É melhor ir conferir. Ah, espero que as minhas coisas ainda estejam lá. Pode deixar, meu amigo. Logo nós também iremos lá. Valeu, rapaziada. Muito obrigado a todos vocês e que o nosso Deus abençoe grandemente a cada um. Tchau!